Cheguei. Três pra mim. 19/9, vitória. 25/18. Tchau, Messier. Devendo meio, devendo meio. Vira, calma. Vai morrer, bem um por um vai morrer. Bem um por um vai morrer. Poste ele, perdeu. É vingança. Ah, não! Não. Vai pescar. Fica frio, não adianta esquentar. Graça um inimigo. Tá pra deixa. Marquei não. Você não é nada. Ult pronto. Plantado. Ele morreu lá! O Ciso morreu lá! Obrigado, perigo! Vida! Tá bom, meu. Se abrir, você é muito bom. Boa. Não tem call. Costas. Pode já. Boa. Só vou falar pra subir, parece que eu subo. Sobe. Explodindo! Vai pro chão! Último jogador vivo. Cancela, porra! Graça um inimigo. Boa. Recarregando. Tem antena? Não, né? Aqui tem garagem, aqui tem garagem. Ah, tinha chega do meu garagem. Último jogador vivo. Graça um inimigo. Dando bomba. Bem, bem, vai. Lá vai clarão! Tem soco. Chegando! Minha ult tá pronta. Fazer o que, né? Se o cara tem sabedoria, eu tô ligado. E aí, vocês vão pegar boneco? Jack, tá carregando, tá escrito Lotus na metal, carregando. Aristóteles foi um filósofo. Errou! Ele é um jogador de futebol! Então, quem foi Platão aí? Quem foi Platão? Platão é um planeta, não! Se fudeu, sim! Se fudeu! Bora ser aqui. O tá safe aí. A gente vai matar três aqui no meio agora, viado. Relaxou. Vem, gente, vem comigo. Dá bomba. Tem dois. Tem mais um, tem mais um. Boa. Eu falei que a gente ia matar três no meio? Tá no shift, Alex. Não sei. Vou dronar, peraí. Oxi! Dronando. Nossa, todo mundo ali. Mano, como a direita. Esse tá aqui. Drone daqui. Peguei um. Meu Deus, mais uma bola. Pagou pra caralho. Meu Deus. Puta! Gasta um inimigo. Foram quatro. Cara, você pode falar que você quiser. Eles jogaram a B, tá? É da B esse daí. Mas de guarda não tem jeito não, cara. Pode passar céu. Costa. Só vem com o pai. Alarma boa ou ataque? Ah, vai pro Ace. Vai pro Ace. Instalando granada expansiva. Ah, vai pro Ace. Já tô com o Ace. Vai pro Ace, é isso, vai. Porra. Me chama de... É isso aí, tá viu? Pega a Vandal e pede. Tem foto aqui. Agora já era, eu parei no segundo. Tem a.